Fala, minha rapaziada, como é que são vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Weasley. Dessa vez, vou mostrar para vocês que a cantora Juliana Bond passou de todos os limites possíveis e você não vai acreditar nisso que ela fez. Esse caso da cantora vem tomando grandes repercussões, inclusive você nas minhas redes sociais, as pessoas deixaram inúmeros comentários, mas já já eu mostro esse assunto para vocês. Antes mesmo, eu gostaria de mostrar uma notícia envolvendo o cantor Dan Ventura, ele que sem sombras de dúvidas está vivendo um dos melhores momentos da sua carreira na atualidade. O cantor usou suas redes sociais, mais precisamente seu Instagram, para avisar todos os seus fãs e seguidores que ele vai gravar seu próximo DVD. E uma grande curiosidade é que esse DVD vai ser gravado em Mossoró, aberto para o público. Daventura falou, e eu vou deixar um trechinho dele aqui falando para vocês darem uma observada. Então, gente, ontem nós fizemos aqui a reunião ontem para definir o local do DVD que estava entre Mossoró, Recife e Fortaleza. E graças a Jesus ficou estabelecido que o nosso DVD vai ser gravado em Mossoró, dia 29. Não se preocupe, vai ser aberto ao público. Vamos estar mandando convites para todos os influencers, cantortistas. Vocês sejam bem-vindos para ficar na. Vai fazer uma área VIP, vai ter uma área de todo mundo. Vai ser uma coisa maravilhosa, de graça. Né? Talvez a gente possa pensar algo assim relacionado ao alimento, mas quem não puder dar também alimento para ajudar outras pessoas não vai ter problema. O importante é que vocês participem, até porque poucas vezes eu toco em Mossoró, né? É muito difícil a gente fazer shows aqui na cidade. A gente sempre faz shows aqui em Fortaleza, São Paulo, viaja pra caramba, e dentro da cidade mesmo é difícil. Então a gente vamos lá, a gente vai se divertir, vamos fazer o meu show normal, vamos gravar o DVD, vai ter participações de outros cantores nacionais. A gente não confirmou antes por causa da logística, a gente tava achando que era muito complicado. Mas enfim, vai ter que coçar o bolso, pagar o jatinho dos meninos, vai ter que pagar o jatinho. Eu tô com esse olho vermelho que ainda tô de ressaca, mas eu tô muito feliz até porque vai ser um DVD histórico. É a cidade do meu filho, onde meu filho nasceu. Eu quero deixar isso de lembrança para quando ele tiver daqui a 10, 15 anos, que ele puder entender, ele falar: nossa, que massa. Então, assim, a gente vai poder se encontrar lá, a gente que se fala muito, que se vê, que se conversa muito aqui pelo Instagram, de poder se encontrar pessoalmente. Vai ser uma festa maravilhosa. E mostrar uma coisa de primeiro mundo, coisa gigantesca, maravilhosa. Pois é, rapaziada, eu gostei demais de ver aí essa atitude da Aventura, querendo ou não, dando esse presente aí para os seus fãs acompanharem esse show que, sem sombras de dúvidas, vai marcar a sua carreira. Mas deixa aqui embaixo no comentário o que é que vocês acham aí desse próximo DVD de da Aventura que vai ser lançado logo logo. E a notícia, como eu falei para vocês no início do vídeo envolvendo a cantora Juliana Bond, ela é que ela acabou fazendo uma música onde, para sua pessoa, homenagear o presidente Jair Bolsonaro. Porém, o que acontece é que as pessoas estão criticando demais sua atitude. Logo após ela lançar a música Periquita, que, sem sombras de dúvidas, aí estourou nas plataformas digitais em cima de diversas críticas, dessa vez ela resolveu aí trilhar o mesmo caminho e as críticas são as mesmas. Eu vou mostrar para vocês um trechinho dessa música. Ele só quer trabalhar com menos gente. Ele só quer trabalhar com menos gente. Não é fácil trabalhar com Bolsonaro, presidente. Pois é, rapaziada, como vocês viram aí, não há como negar que essa música é uma música de duplo sentido, uma música de baixo calão. E que assim, velho, é muito triste. Nós vimos aí a que nível a música brasileira, mais precisamente o nosso forró, chegou. É aí que acontece aquelas coisas de um vídeo que eu trouxe para vocês anteriormente do cantor Batista Lima criticando as atuais músicas nordestinas em si, onde o mesmo acabou falando que muitas das vezes lança aí músicas românticas, músicas com letra, música com conteúdo e não passa nem das 100 mil visualizações. Aí você vai ver uma música dessa aí de Juliana Bond, uma música, essa é a realidade, não, nada contra ela, velho, mas essa letra aí não tem nada a ver. Aí você vai ver uma música dessa aí, tá com 500, 1 milhão de visualizações viralizada aí nas plataformas digitais. É aí que ninguém entende mesmo as pessoas no mundo da internet. Muito lamentável essa situação, mas que Juliana gosta, nós não podemos fazer absolutamente nada. Mas enfim, rapaziada, o que é que vocês acharam da música da cantora aí? Deixa aqui embaixo nos comentários, pois seu comentário ele é super importante. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje, trocando essas ideias com vocês. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado por assistir até aqui. Espero vocês no próximo. Um abraço e até qualquer momento. Tamo junto.